Oi pessoal, hoje eu vou passar para vocês esse quadradinho aqui, ó. Com ele eu posso fazer vários tipos de trabalho, como tapetes, trilhos de mesa, almofadas, tá? Várias coisas. Então eu fiz ele com a linha Cleia, mas você pode fazer com qualquer outro tipo de fio. Pode ser mais grosso, pode ser barbante, que vai ficar bom também. Tá, daí para o fio Cleia eu usei a agulha 1,25, tá? Então vamos iniciar nosso trabalho. Então vou precisar de o fio vermelho para fazer o coração e o fio branco, tá? Então eu inicio fazendo 6 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Fecho na primeira correntinha para formar um anel. Tá? Ele vai ficar bem pequenininho. Para ficar o meu miolinho bem pequenininho. Subo 3 correntinhas. Faço mais 3 pontos altos. Um, dois e três. 2 correntinhas e mais 4 pontos altos. Então, eu vou precisar fazer 4 grupinhos de 4 pontos altos. Um, dois, três e quatro. Faço 2 correntinhas mais 4 pontos altos. Um, dois, três e quatro. 2 correntinhas e mais 4 pontos altos. Um, dois, três e quatro. Duas correntinhas e um ponto baixíssimo na terceira correntinha, tá? Para fechar a primeira carreira. Agora eu vou caminhar até esse espacinho ali, então, com ponto baixíssimo, tá? Cheguei lá no meio, vou fazer 3 correntinhas, então aqui eu vou fazer os lequinhos agora. Faço 3 correntinhas e mais 3 pontos altos. Um, dois e três. 2 correntinhas no mesmo espacinho, eu faço mais 4 pontos altos. Um, dois, três e quatro. Faço uma correntinha e vou fazer o próximo lequinho lá no cantinho. Faço 4 pontos altos, dois, três e quatro. 2 correntinhas e mais 4 pontos altos. Um, dois, três e quatro. Uma correntinha e vou fazer o próximo lequinho. Faço 4 pontos altos, dois, três e quatro. 2 correntinhas e mais 4 pontos altos no mesmo espacinho. Um, dois, três e quatro. Ó, fiz os 3 lequinhos, ó. Os 3 cantinhos. Só falta um. Agora aqui no último, eu vou fazer aqui 4 correntinhas. Duas, três, quatro.
E vou lá e faço o lequinho. Com quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Duas correntinhas e mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Aí aqui também eu vou fazer quatro correntinhas separando do próximo lequinho. Quatro correntinhas, vou na terceira correntinha e faço um ponto baixíssimo. Tá? Fechei aqui então. Então aqui, ó, notem que eu fiquei com dois espacinhos maiores aqui, tá? Então agora eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Vou vir aqui na metade do meu lequinho e vou fazer um ponto baixíssimo. Tá? E fecho aqui com uma correntinha. Vou virar meu trabalho e vou trabalhar dentro desse espacinho aqui que eu fiz as quatro correntinhas. Eu tenho que fazer aqui 12 pontos altos. Então, como eu já fiz três correntinhas, eu vou fazer mais 11 só. Então, um. Aliás, aqui eu não vou fazer ponto alto, eu vou fazer ponto alto duplo. Eu tenho que pegar duas laçadas, tá? Pego duas laçadas para fazer o ponto alto duplo e vou fazer 11, mais 11 pontos altos duplos aqui. Então, eu fiz um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez e 11, e mais aquelas três correntinhas do início, eu fico com 12. Agora eu venho aqui na metade do próximo lequinho e faço um ponto baixo, tá? Olha como que ficou. Então, novamente, agora eu vou trabalhar dentro desse próximo espacinho maior aqui. Vou pegar duas laçadas e vou fazer 12 pontos altos duplos. Então, um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. E 12. Fiz o último aqui agora, tá? Aí vou lá no lequinho, no próximo lequinho, na metade, e faço um ponto baixo, tá? Ó, terminei o coração. Posso cortar o fio e arrematar, que agora eu vou colocar a cor branca. Olha como que ficou. Tá? Esse aqui é o avesso. Aqui é o direito, tá? Então agora eu vou emendar o meu fio branco. Eu vou vir aqui, ó. Então ele tá nessa posição. Eu vou aqui no primeiro ponto alto duplo, ó.
e vou emendar o meu fio. Prendo o meu fio branco aqui. Faço quatro correntinhas, duas, três, quatro. Pulo dois pontos altos. No próximo, eu faço um ponto baixo. Faço quatro correntinhas. Pulo dois pontos altos. No próximo, eu faço um ponto baixo. Faço mais quatro correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo eu faço um ponto baixo, tá? Quatro correntinhas, ó, pulo dois pontos altos desse lado e mais dois do outro, e faço um ponto baixo, tá? Quatro correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo eu faço um ponto baixo. Tá? Quatro correntinhas, venho nesse próximo lequinho aqui, ó, e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, pulo esse próximo bloquinho, ó, e vou fazer um ponto alto duplo, ó, no último ponto alto desse bloquinho aqui. Faço um ponto alto duplo, quatro correntinhas. No mesmo lugar, eu vou fazer mais um ponto alto duplo. Quatro correntinhas. Vou bem no biquinho lá do coração e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. Pego duas laçadas. Pulo esse bloquinho. No último ponto alto, eu faço um ponto alto duplo, quatro correntinhas e mais um ponto alto duplo no mesmo lugar. Quatro correntinhas, pego uma laçada, vou dentro desse do próximo lequinho. E faço um ponto alto. Quatro correntinhas. Cheguei aqui no final. Prendo, ó. Introduzo a agulha bem no primeiro pontinho. E prendo com um ponto baixíssimo. Tá? Agora a gente vai trabalhar o quadradinho. Vamos fazer a próxima carreira. Então, prendi meu fio aqui no início. Eu vou dentro desse espacinho e faço um ponto baixíssimo, só para caminhar para dentro dessa primeira argolinha. Subo três correntinhas e faço mais três pontos altos dentro da mesma argolinha. Dois e três. E vou fazer uma correntinha dividindo cada bloquinho desse, tá? Agora aqui vai ser um cantinho, tá? Então eu vou ter que fazer um lequinho aqui para formar o canto do meu quadrado. Então eu faço quatro pontos altos, dois,
três e quatro. Duas correntinhas e mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E faço uma correntinha, vou no próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Uma correntinha, vou no próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Uma correntinha, vou no próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Tá? Então, aqui no meio, ó, eu fico com três bloquinhos de quatro pontos altos. Agora, eu cheguei no cantinho novamente, eu vou fazer mais um lequinho para formar mais um canto. Então, uma correntinha, quatro pontos altos, um, dois, três e quatro. E duas correntinhas e mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Tá? Então, fiz mais um cantinho. Uma correntinha, vou no próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Uma correntinha, vou no próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Uma correntinha, vou no próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Ó, então fiz mais três bloquinhos aqui com quatro pontos altos. Então agora eu cheguei no meu cantinho novamente. Então eu faço uma correntinha e vou fazer um lequinho, ó, dentro desse vizinho aqui. Então eu faço quatro pontos altos, dois, três e quatro, e duas correntinhas e mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Tá? Fiz mais um cantinho, então, do nosso quadradinho. Então, aqui, que vai ser diferente daí aqui embaixo. Tá? Aqui eu só tenho dois espacinhos, tá? Então, eu vou ter que fazer... Eu tenho que ficar aqui com três bloquinhos. Então, vamos lá. Então, eu faço aqui uma correntinha. No primeiro espacinho aqui, eu vou fazer... quatro pontos altos, dois, três e quatro. Faço uma correntinha para dividir os bloquinhos e faço aqui, ó, no mesmo espacinho aqui, eu faço um ponto alto. Vou bem no meio aqui agora onde eu fiz esse ponto baixo e faço dois pontos altos. Um e dois. E no próximo espacinho, faço mais um ponto alto. Tá? Então, eu tenho aqui mais um bloquinho com quatro pontos altos. Faço uma correntinha e no mesmo espacinho, eu faço mais quatro pontos altos.
dois, três e quatro. E uma correntinha e cheguei no meu cantinho novamente, ó. Vou fazer mais um lequinho aqui, com quatro pontos altos, dois, três e quatro. Duas correntinhas e mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E uma correntinha. E no próximo espacinho eu faço mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E uma correntinha. E no próximo espacinho, mais quatro pontos altos. Dois, três e quatro. E uma correntinha. E prendo na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Tá? Então, vou iniciar a segunda carreira na cor branca aqui agora. Então, eu vou caminhar até a metade, até esse espacinho aqui, ó. Então, caminho com ponto baixíssimo até chegar no espacinho ali. Subo três correntinhas e faço mais três pontos altos. Dois e três, e fico com um total de quatro aqui, já contando com as três correntinhas, tá? Faço uma correntinha para dar um espacinho, né, entre um e outro, e faço um lequinho aqui no cantinho. Um, dois, três e quatro, e duas correntinhas. E mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E uma correntinha. E vou pular esse bloquinho, ó, e no espacinho eu faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Uma correntinha, ó, pulo o próximo bloquinho. No próximo espacinho, eu faço mais quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Uma correntinha, pulo o próximo bloquinho. No próximo espacinho, eu faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Uma correntinha, quatro pontos altos no próximo espacinho. Dois, três e quatro. E uma correntinha, e cheguei no meu lequinho, que eu vou fazer quatro pontos altos. Dois, três e quatro. E faço duas correntinhas e mais quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Tá? Olha como tá ficando. Então, já tenho dois cantos aqui do meu quadradinho. Então, vou continuar fazendo aqui. Faço uma correntinha. E daí é só continuar aqui com quatro pontos altos dentro de cada espacinho. Dois, três e quatro. Uma correntinha e quatro pontos altos no próximo espacinho. Dois, três e quatro. Uma correntinha e quatro pontos altos
no próximo espacinho. Uma correntinha e quatro pontos altos. Tá? Então, daí é só continuar, né? Até o final da carreira. Olha como que fica, tá? Então, quando terminar, fica assim, ó, tá? Aí, se quiser emendar também na última carreira, ó, já vai fazendo as emendas aqui, tá? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do nosso quadradinho de hoje, tá? Fiquem com Deus, até a próxima. Beijos!